refazer a vida sem lamentar o que passou. Quando o dia amanhecer, se uma lágrima já não te deixa ver e não chegou ao fim, é preciso abrir o coração e ver que Jesus te ama, muito além do que pedimos e até do que podemos ver, muito além do que pensamos. Ele faz infinitamente. Se uma lágrima já não te deixa ver que não chegou ao fim, é preciso abrir o coração e ver que Jesus te ama, muito além do que pedimos e até do que podemos ter, muito além do que pensamos. Ele faz infinitamente mais. Salmo 23 e o 6 diz: certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida. Essa é uma palavra do Senhor Jesus, e Ele nos garante que a sua bondade e a sua misericórdia nos seguirão todos os dias da nossa vida. Eu venho aqui falar para vocês que eu estou muito feliz, porque hoje estou completando mais uma primavera, glória a Deus, mais anos de vida que o Senhor tem me dado, e essa é a palavra que eu deixo para o meu coração, que eu alimento para o meu coração. Olá, meu bem, que eu alimento aqui para o meu... Estou aqui fazendo uma gravação aqui e contando para os meus amigos do meu aniversário. A palavra que eu acabei de mencionar foi Salmo 23, e eu sei certamente que bondade e misericórdia do Senhor nos seguirão todos os dias da nossa vida. E esse é o motivo, a razão pela qual eu estou aqui. Vem pra cá. Isso, meu amor. Só que tá, pra você tá baixo, né? Isso, parabéns, né, por mais um aniversário, por mais um ano de vida. Que essa data vai se repetir por muitos e muitos anos, né? Amém. Que o nosso Deus é grande, é fiel e é poderoso. Amém. E aqui está, ué. O quê? Não. Eu não acredito que você possa sair aqui com essa imagem tão bonita que eu estava preparando aqui para os nossos amigos. Dois ovinhos de galinha. Olha o presente, meu presente que eu ganhei, gente. Ó. Presente para você. Bom, não foi essa a finalidade, né? Mas tá bom, meu filho. É, não, eu brincando. É porque ele entrou aqui na gravação, né? Entrou, vou entrar, né? É, eu brincando. Bom, voltando ao assunto. Obrigada pela sua participação, viu? Eu sei que o canal é seu, mas muito obrigada pela sua participação aqui nesse vídeo. Então, gente, como eu estava falando para vocês, eu sou muito grato a Deus, porque até aqui Ele tem me abençoado, tem me ajudado, e a sua bondade e misericórdia. Estou muito feliz e quero compartilhar com vocês este momento. E canta comigo assim, ó. Canta aí, ó. Vem pra mim cantar agora. Eu amo esse louvor, gente. Naquela via dolorosa foi por você. Eu não mereço, pois sua graça me alcançou. Eu me rendo no seu amor. Eu me rendo no seu amor. Eu me lembro do seu amor, Jesus, Galileu, Jesus, Galileu.
Quando todos os meus medos já não cabem mais em mim, quando o céu está de bronze e parece que é o fim, quando o vento está revolto e o mar não quer se acalmar, quando as horas do relógio se demoram a passar, muitas vezes os teus planos não consigo compreender, mas prefiro confiar sem entender. Eu creio em ti, eu creio em ti, eu olho pra ti, espero em ti. Quando você sente medo, do teu lado eu estou. E é bom que você saiba que eu sinto a sua dor. Também nunca se esqueça que o mar eu posso acalmar, pois eu sei o tempo certo da vitória te entregar. Este tempo é necessário pra te amadurecer, e depois vem novidade pra você. Eu cuido de ti, eu cuido de ti. Muitos anos de vida, o Senhor te abençoe. Completando mais um ano de vida ao lado de toda a minha família, sinceramente não tem preço, não tem preço. Muito obrigada, meu Deus, por tudo que o Senhor tem feito na minha vida e por tudo que o Senhor ainda vai fazer. Foi muito bom que esse ano se repita por muitos e muitos anos na minha vida. Que a tua graça me basta, Senhor.